dia. Antes de começar, eu queria dois recadinhos, né? Para quem não sabe, toda terça-feira às 21 horas nós temos uma live de oração. A pastora Keldan, ela pilota essa iniciativa e ela interage com as pessoas que estão online e é onde todo mundo ora uns pelos outros, tá? Então não percam, todas as terças às 21, online no canal do Instagram. É, nós temos também, muita gente nos pergunta, né, sobre como contribuir com a comunidade, e é muito simples. Nós temos um Pix que é o pix@umlugarcomunidade.com.br. Esse é o nosso endereço, então é pix@umlugarcomunidade.com.br. Através dessa informação você consegue fazer as suas contribuições, fiquem à vontade. Para quem está nos assistindo, essa referência sempre está na tela, ok? Bem, é sempre muito bom estar aqui. Eu sempre chego nessa comunidade com muita alegria, eu sou abraçada, eu sinto amor e eu acredito que vocês também. E mais interessante que isso é saber que essa comunidade vai muito além das paredes desse teatro. A gente tem muita gente, mas é muita gente que nos assiste, que faz parte dessa comunidade em diversas cidades do Brasil, vocês nem imaginam, e do mundo também. E nós somos uma comunidade, o corpo de Cristo, que se reúne para saber mais sobre Ele e para refletir quem Ele é. E eu quero também estender as boas-vindas a todos vocês que estão nos assistindo online. Bem, quem Deus é para você? Se eu distribuísse alguns papéis aqui no auditório e pedisse para vocês descreverem Deus em uma palavra, eu tenho certeza que na hora que a gente fosse ler cada papelzinho, a gente ia se surpreender com a diversidade de traduções. Deus se revela para cada um de nós de formas diferentes. E muitas vezes a compreensão que a gente tem de Deus passa pela forma como a gente estuda a palavra, passa também pelo nosso ambiente familiar, pela forma como a comunidade que você participa expressa as suas características. Eu, particularmente, por muito mais tempo do que eu gostaria, eu enxerguei Deus de uma forma austera, como um pai disciplinador, ditador, e eu me submeti a Ele por medo. Eu demorei um longo caminho para compreender que Ele era um Deus de amor e poder usufruir, desfrutar da sua bondade, da sua misericórdia e da sua graça. E é muito interessante saber que a comunidade que a gente participa, ela também revela Deus a nós de muitas formas. Quando essa comunidade revela o amor de Deus, as pessoas entendem também esse amor. E hoje, dando continuidade à série O Grande Eu Sou, que fala das metáforas usadas no texto bíblico e por diversos autores sobre quem Deus é, nós vamos estudar mais uma dessas metáforas. E eu espero que, além de ter uma ampla compreensão, uma compreensão mais profunda de quem Deus é, porque Ele não se limita só às palavras e Ele permite que a gente o conheça dia após dia através de um relacionamento profundo com Ele, que a gente consiga ter um encontro impactante para que essa comunidade, como corpo de Cristo, revele o amor de Deus para esse mundo, que ela traduza quem Deus é através das nossas atitudes, da nossa vida, até que Ele volte. Vamos orar? Querido Pai, a gente te agradece pelo teu infinito amor, que sempre nos resgata, que sempre nos alcança. A gente te agradece também, Pai, porque na sua infinita grandeza, o Senhor respeita o nosso tempo, a nossa compreensão, as nossas limitações. E o Senhor permite se revelar a nós pouco a pouco, conforme a gente vai ficando pronto, conforme a gente vai ficando disponível. E o Senhor sempre busca esse relacionamento, esse primeiro contato. Pai, se revele a nós de forma grandiosa, que a gente possa entender quem Tu és, o que o Senhor pode fazer através de nós, que a gente se abra inteiramente para que o Teu Espírito seja derramado na nossa vida e para a gente possa revelar o Seu amor para esse mundo. Abençoe infinitamente essa comunidade, que ela seja um corpo, realmente um corpo totalmente integrado, que represente o Teu amor nesse mundo e que impacte a vida de todas as pessoas que se aproximarem de nós. Fica com a gente e abençoe essa programação. Em nome de Jesus. Amém. A palavra de Deus diz que digno é o Cordeiro que foi morto. A dignidade de Cristo está no seu sacrifício, aquilo que Ele fez por mim e por você. Diante dEle nos coloquemos e reconheçamos que o Seu nome é poderoso, que Ele reina sobre essa igreja. Digno é o Cordeiro que foi morto, santo, santo Ele é.
se assenta sobre o trono do céu. Ele é digno, digno é o Cordeiro que foi morto. Santo, santo Ele é. Um novo cântico senta sobre o trono do céu. Santo, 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 Deus Todo-Poderoso, que era, é e há de vir. Como a criação eu canto louvores ao Rei. Para mim, e eu te adoro.
Aleluia. Esse é o Deus que jamais nos abandona. Jamais permite que nós saiamos por aí a este sozinhos pelo mundo. Aonde você pisa, aonde você chega, o Senhor é contigo. Creia nisso. Os lugares aonde você vai, o Senhor está contigo. E Ele quer falar com as pessoas através de você. Nos lugares que eu pisar, com a planta dos teus pés, eu sei que pisará. Aonde você vai, é o Deus também que trouxe você até aqui, é o Deus que nos conduz, Ele que nos leva até os lugares onde Ele quer que nós estejamos, e eu tenho certeza absoluta que se você chegou até aqui hoje, você veio guiado por Ele, e é por isso que nós não cansamos, em todas as nossas reuniões, de clamar a presença do Espírito Santo do Senhor nas nossas vidas, para que Ele fale ao nosso ouvido, para que Ele abra a nossa mente e o nosso coração. Porque nós sabemos que não há nada mais maravilhoso do que termos a presença do Santo Espírito em nossa vida. Não há nada igual.
Espírito, és bem-vindo aqui. Vem.
desejo do nosso coração, Senhor, habita em nós. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Em nome da tua igreja. Vem inundar, encher esse lugar. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua glória, Senhor. Eterno nosso Pai, eterno nosso Rei. Que o Teu Espírito, a partir da nossa permissão, possa inundar a nossa mente, inundar o nosso coração. Que o Teu Espírito possa nos fazer entender a Tua presença, sentir a Tua presença. Que o Teu Espírito nos ajude a experimentarmos o Teu amor. Teu Espírito nos conduza a uma genuína e real transformação. Que agora que vamos estudar a Tua Palavra, que Ele nos acompanhe, é o que te imploramos em nome de Cristo. Amém, Senhor. Bom dia, bom sábado para vocês. Prazer recebê-los aqui. E nós estamos numa série nova, falando sobre o grande Eu Sou e as metáforas que ele usa para se descrever e que os autores bíblicos, os narradores bíblicos também usam para descrevê-lo, né? E quando a gente fala de metáfora, definir metáfora é uma tarefa sempre complexa. Tem alguns bons livros gigantes sobre isso. Mas eu gosto muito da definição que um erudito chamado Meir Weiss, ele usa para falar de metáforas. Ele diz que metáforas são imagens que expressam plenamente aquilo que não poderia ser expresso porque simplesmente não tem como ser expresso. Então, como você não tem como expressar aquilo que você quer expressar, você usa uma metáfora, você usa uma imagem. Eu acho isso extremamente interessante. Nessa concepção, então, a metáfora é aquilo que torna exterior um sentimento, uma ideia que é interior. É alguma coisa que você pensa, alguma coisa que você imagina, que você sente, mas que você não consegue explicar, então você transfere para o mundo exterior aquilo que está dentro de você através de uma imagem, para que as pessoas entendam um pouco aquilo que você está dizendo. E o filósofo José Ortega y Gasset, ele diz que as metáforas são a coisa mais poderosa que o ser humano tem para usar na sua mão. Ele diz que falar e usar metáforas é basicamente fazer mágica. Eu acho isso também brilhante. E a Bíblia é recheada de metáforas se referindo a Deus. Várias e várias e várias metáforas. E essa série, Eu Sou, ela vai ser dividida em várias partes, espalhadas por anos e anos e anos a fio, porque são inúmeras metáforas que são usadas. E para começar, a gente resolveu usar ou falar de metáforas que talvez a gente não conheça tanto ou que a gente não tenha tanto relacionamento, porque são metáforas meio obscuras ou que aparecem apenas em determinado momento no texto bíblico. A primeira metáfora que a gente falou foi de Deus como uma mulher carpideira, como uma daquelas mulheres que choravam nos enterros e que ajudavam o povo a entender o luto e a dor daquela pessoa, daquela família, daquelas pessoas que estavam sofrendo pela perda de um ente querido. E hoje a gente vai falar de uma outra metáfora que é muito pequena, que aparece poucas vezes na Bíblia e que às vezes fica meio parecendo que ela tem uma tonalidade, muitas vezes, de subversão, mas na verdade é uma metáfora extremamente bonita e que a gente deveria usar mais nas nossas falas. E o contexto, ao invés de ser do profeta Jeremias, como foi, para falar de Deus como uma mulher carpideira, o contexto é em Isaías. E apesar de serem profetas que, em tese, viveram em tempos diferentes, em momentos diferentes, separados por quase 2 séculos aí, a gente poderia colocar assim, são profetas que vão falar de temas muito parecidos.
E, na verdade, quando você vai ler a maior parte dos profetas, todos eles trabalham temas muito parecidos, né? A ideia de que Deus vai trazer um juízo, de que Deus precisa que o povo entenda algumas coisas e se arrependa e mude e assim por diante. E assim como a gente viu em Jeremias, Isaías também fala de um processo de afastamento de Deus, que o povo se afastou de Deus, o povo está longe de Deus. E esse afastamento ele tem a ver com idolatria, mas ele tem a ver também com uma questão de justiça social. E o primeiro capítulo de Isaías talvez seja um capítulo de abertura muito impactante, porque as palavras que o profeta usa, inspirado por Deus, são muito duras. Os profetas vão falar assim, olha, vocês são piores do que bois e jumentos, porque os animais, pelo menos, sabem quem dá comida para eles. Mas vocês nem isso reconhecem, vocês não reconhecem que sou eu que dou comida para vocês. E vocês vêm até o templo o tempo todo para oferecer sacrifícios, para fazer culto, e eu não pedi. Quem pediu para vocês virem aqui? Quem pediu para vocês ficarem fazendo orações para mim? E a frase é tão dura, porque Deus diz assim, quando vocês oram, eu fecho os ouvidos. Quando vocês vêm ao templo, ao santuário, eu fecho os olhos. Eu não quero ver vocês e eu não quero ouvir vocês. Então é muito pesado. E o que leva Deus a falar que ele não quer ver nem ouvir o povo? Ele vai dizer, as mãos de vocês estão sujas de sangue. Vocês não respeitam o direito do órfão, da viúva, do estrangeiro, do pobre. Vocês abandonaram os pequeninos. Então vocês vêm me adorar, mas vocês abandonaram os pequeninos, vocês abandonaram o próximo de vocês. Vocês ignoram as pessoas que realmente precisam de mim através de vocês. E é interessante porque Isaías vai fazer vários oráculos proféticos de destruição. Isaías vai falar que Israel vai ser destruído, que Israel vai para o exílio. Isaías vai falar pesadamente sobre essas coisas. E Isaías também vai falar das nações ao redor de Israel. E, por exemplo, em Isaías capítulo 47, ele fala que Deus vai trazer juízo para a Babilônia. O texto diz que Deus iria usar a Babilônia para trazer juízo contra Israel. Mas, ao mesmo tempo, diz que Babilônia vai ser punida por quê? Porque Babilônia não tratou com amor, com misericórdia, o povo ou os povos que ela conquistou. Então, ela foi dura, ela foi violenta com as pessoas que ela conquistou, ao invés de usar de misericórdia. Então, ela também vai sofrer juízo de Deus. Os assírios e várias outras nações ao redor de Israel irão sofrer juízo. Por quê? Porque não se preocuparam em serem misericordiosos com as pessoas. Então, esse é um tema comum. Mas aí você tem esse balanço clássico dos profetas, que é o balanço de eu vou fazer isso, eu vou destruir, eu vou trazer juízo, por quê? Porque vocês estão sendo violentos, vocês estão sendo maus com os mais vulneráveis, mas ao mesmo tempo tem aquele recheio de amor de Deus dizendo, não, mas eu amo vocês, eu vou restaurar vocês, eu vou trazer vocês de volta, eu vou cuidar de vocês. E esse tempero de juízo por causa da maneira como o povo trata os vulneráveis. E a promessa de restauração vão temperar todos os profetas do Antigo Testamento. Todos os profetas do Antigo Testamento. E se você notar, muito do discurso de Jesus também tem esse tempero. Vai haver destruição. E vocês lembram dele olhando para Jerusalém, chorando, dizendo, olha, vai ter juízo. Mas ele também fala que vai ter restauração. Então, esse é um tempero muito comum dos profetas do Antigo Testamento. E na construção desse tempero de juízo e restauração, de a ideia de Deus trazer punição e também trazer graça, trazer salvação, vai aparecer essa metáfora. Em quatro textos específicos de Isaías. E é interessante porque Isaías é dividido em duas partes, basicamente, alguns dividem em três partes. Você tem do capítulo 1 ao 39 esses oráculos de destruição, de juízo, e a partir do 40, misturado com essa promessa de juízo, você tem a seção de consolações, de conforto. Isaías 40, verso 1, começa dizendo, consolai, consolai o meu povo, diz o Senhor. E nessa seção do capítulo 40 até o capítulo 66, há uma série de mensagens muito fortes de consolo, de restauração, mensagens lindas. E é nessa sessão, principalmente do capítulo 40 ao 55, as pessoas dividem 40 a 55 e depois 56 até o final do livro, nessa sessão intermediária de, alguns chamam de segundo Isaías, a gente encontra os cantos do servo sofredor, que é falando de um servo
que às vezes parece Israel e muitas vezes parece um indivíduo, viria e morreria. Então, a metáfora do servo sofredor está nessa sessão. E no meio dessas sessões, dessa sessão que fala dos cantos do servo sofredor, vai aparecer essa metáfora, para vocês entenderem todo o contexto literário. Então, se você está em casa e tem sua Bíblia, ou se você está aqui, tem sua Bíblia, ou também tem o seu aplicativo, abra lá em Isaías, capítulo 42. Isaías 42. Isaías 42, verso 13 e 14, diz assim: O Senhor sairá como um homem poderoso, como um guerreiro despertará o seu zelo. Com um forte brado, o seu grito de guerra triunfará sobre os seus inimigos. Então, aqui essa é uma metáfora de Deus como guerreiro. E o verso 14, para concluir essa metáfora de Deus como guerreiro, ele diz: Fiquei muito tempo calado, em silêncio, e me contive, calado. Mas agora, como mulher em trabalho de parto, eu grito, eu gemo, eu respiro ofegante. Então, Deus é o guerreiro. Ele vai vir e vai destruir. Mas ele também é uma mulher, uma mãe em trabalho de parto. Ele está respirando, ele está ofegante, ele está em trabalho de parto. E quem aqui já viu trabalho de parto? Tem o lance da respiração, né? Você viu que é isso que ele enfoca aqui, né? Eu estou ofegante, eu estou respirando pesadamente. Está naquele processo de dar à luz. Deus é o guerreiro que vai trazer destruição, que vai trazer salvação, mas ele também é a mãe em trabalho de parto. E a imagem do guerreiro passa um certo tipo de violência. Deus vai executar a violência. Mas a mulher em trabalho de parto, a mãe em trabalho de parto, passa uma ideia de um Deus que sofre violência, porque o trabalho de parto é, de uma certa maneira, uma violência que a mulher passa. E ele repete essa metáfora no capítulo 45, no verso 9 e 10. Capítulo 45, verso 9 e 10. E a gente vai ler a partir do verso 7, para a gente entender aqui as várias ideias, várias imagens que estão se formando. Diz o texto, capítulo 45, do verso 7 até o 10: Eu formo a luz e crio as trevas, promovo a paz e causa a desgraça. Eu sou o Senhor, eu faço todas as coisas. Vocês, céus elevados, façam chover justiça, derrame-na nas nuvens, abra-se a terra e brote a salvação, cresça a retidão com ela. Eu, o Senhor, a criei. Então, Deus, o Criador de todas as coisas, da justiça, do céu, das trevas. Verso 9. Ai daquele que contende com o seu Criador, daquele que não passa de um caco entre cacos no chão. Acaso o barro pode dizer ao oleiro o que você está fazendo? Será que a obra que você fez pode dizer o que você tem nas mãos? E aí ele fala da metáfora do oleiro. Deus é um oleiro que faz o vaso. Será que o vaso construído pelo oleiro pode virar para o oleiro e falar: o que você está fazendo? E aí o verso 10. Ai daquele que diz a seu pai: o que você gerou? Deus como pai. E a última partezinha do verso 10. Ou a sua mãe: o que você deu à luz? Novamente, uma mãe em trabalho de parto. E aqui você tem essa dinâmica muito mais clara aqui no capítulo 45, de que Deus é o Criador, ele faz todas as coisas, Deus é o oleiro, ele faz o barro, Deus é o pai que gera e ele é a mãe que dá a luz, numa sequência de metáforas envolvendo criação. Basicamente, o contexto é: vocês estão morrendo, vocês vão morrer, vocês destruídos pela impiedade de vocês, pela maldade de vocês com as pessoas vulneráveis, com as injustiças que vocês estão praticando vão levar vocês à morte. Mas como eu criei, eu posso criar de novo. Na sequência de metáforas, o soco final, o punchline final é: será que alguém gerado pode dizer à mãe, o que é isso que você está fazendo? Eu sou como uma mãe que dá a luz. Nessa sequência de metáforas, a ideia é a construção de que Deus é uma mulher em trabalho de parto, gerando vida, trazendo uma nova vida ao mundo, trazendo uma nova realidade, uma nova existência. Deus diz: eu sou uma mulher em trabalho de parto,
E quem sofre no trabalho de parto é a mãe, dando à luz. Tem dor, tem sangue, tem respiração pesada, e ao final de tudo tem uma nova vida. E quando você conversa, principalmente com quem trabalha nessa área ou com quem passou pela experiência do parto natural, recentemente eu conversei com uma pessoa específica e ela passou 70 e tantas horas em trabalho de parto. Ela já fala, meu Deus. Eu falo, meu Deus, é, meu Deus mesmo. 70 e tantas horas no trabalho de parto. Com dor, não aguentava mais, cansada, sem conseguir dormir, contração, sofrimento, 70 e tantas horas no hospital lá. Mas o que acontece, e quem é mãe aqui e teve filho, de parto natural ou de cesárea, tudo que você passa, toda a dor que você sente, todo o estresse que você passou, quando você pega o seu filho no colo, o que que acontece? Não tem dor nenhuma. Você até pensava, vou querer ter outro. Que é tão fofinho, é tão lindo, é tão maravilhoso. É um momento que você sente uma conexão, um negócio meio espiritual, meio divino. Tem aqueles breves segundos que você olha para aquele bebê e você fala, nossa, eu fiz isso. E é emocionante. E toda a dor é deixada de lado. E Deus está dizendo, eu sou uma mãe em trabalho de parto. Dói em mim ter que terminar alguma coisa e começar um novo ciclo, uma nova vida. Mas para trazer a nova vida, quem vai sofrer sou eu. Eu vou entrar em trabalho de parto. Eu vou gerar. Eu vou criar. Vai doer em mim. Mas vocês vão nascer de novo. Vocês vão ter uma nova vida. Vocês vão ter uma nova experiência. E aquilo que passou vai ser passado. E uma nova realidade vai passar a existir, porque eu sou uma mãe em trabalho de parto. Mas tem mais metáfora. E agora a gente adianta um pouquinho a nossa leitura aqui e vai para o capítulo 49 de Isaías. Do verso 13 até o verso 16. E diz assim, gritem de alegria, ó céus, regozije-se, ó terra, e rompam em canções, ó montes, pois o Senhor consola o seu povo e terá compaixão dos afligidos. Sião, porém, disse, o Senhor me abandonou, o Senhor me desamparou. Haverá mãe que possa esquecer o seu bebê que ainda mama e não ter compaixão do filho que gerou? Embora ela possa esquecê-lo, eu não me esquecerei de ti. Veja, eu gravei você nas palmas das minhas mãos. Seus muros estarão sempre diante de mim. E depois, no capítulo 66, lá no finalzinho de Isaías, último capítulo de Isaías, capítulo 66, a metáfora da mãe que amamenta volta. 66, a partir do verso 10. Regozijem-se com Jerusalém e alegrem-se por ela todos vocês que a amam. Regozijem-se muito com ela todos vocês que por ela pranteiam. Pois vocês irão mamar e saciar-se em seus seios reconfortantes, beberão à vontade e se deleitarão em sua fartura. Verso 12, pois assim diz o Senhor, estenderei para ela a paz como um rio e a riqueza das nações como uma corrente avassaladora. Vocês serão amamentados nos braços dela e acalentados em seus joelhos. Assim como uma mãe consola o seu filho, eu também consolarei os meus filhos. E em Jerusalém vocês serão consolados. E quando vocês virem isso, o seu coração se regozijará e vocês florescerão como a relva. A mão do Senhor estará com seus servos, mas a sua ira será contra os seus adversários. Deus como uma mulher que amamenta, como uma mãe que amamenta os seus filhos. E em dois momentos distintos, Isaías traz à tona essa ideia de uma mãe amamentando o seu filho. E novamente uma experiência interessante, né? E quem já viveu essa experiência sabe do que eu estou falando. Amamentar nem sempre é fácil. E quantas mulheres têm uma experiência complexa e difícil com a amamentação? Porque dói. E para algumas é uma dor tremenda. Até o bebê encontrar a pegada. Mas quando o bebê encontra a pegada, e quando o bebê mama,
É um momento extremamente especial de conexão da mãe com seu filho. Não é apenas uma mãe que sofre para dar à luz, é uma mãe que cuida, que amamenta o seu filho. É interessante porque lá no capítulo 49 de Isaías, a construção é basicamente assim: Deus vai trazer juízo e o povo vai dizer assim, Deus nos abandonou, Deus deixou a gente de lado. E aí Deus fala, uma mãe que amamenta esquece do seu filho, mas ainda que ela esqueça, eu não vou me esquecer de você. Eu sou uma mãe que amamenta, que não esquece dos filhos. Eu sou uma mãe que nutre, que cuida, que não esquece dos seus filhos. E os teólogos vão discutir por que essas metáforas femininas de Deus como uma mãe vão aparecer em Isaías, porque isso não é comum. A Bíblia é um livro androcêntrico, fundamentado no homem. Mas de repente em Isaías, várias metáforas femininas começam a aparecer no texto, espalhadas pelo texto. E aí alguns teólogos vão dizer assim, não, Isaías resolveu usar essas metáforas femininas para combater a idolatria às deusas pagãs. Aí outros teólogos vão dizer assim, não, ele resolveu usar metáforas femininas porque Sião é como uma mãe. E aí Deus fala, se Sião é como uma mãe, eu também sou como uma mãe. E eu acho essas explicações meio limitantes, assim. Eu gosto da explicação de um teólogo alemão chamado Rainer Alberts, que ele diz que Deus usa metáforas femininas porque o povo estava cansado de metáforas masculinas. E o povo estava cansado da ideia de Deus como um guerreiro, de Deus como um rei, de Deus como o maioral e tal. E o povo precisava de uma mensagem que falasse no coração, de uma maneira que todos pudessem entender. E aí ele diz, por isso Deus escolheu uma metáfora de uma mãe que dá à luz e que amamenta. Porque essa metáfora tem a ver com o dia a dia, essa metáfora tem a ver com amor, tem a ver com cuidado. Essa metáfora desperta nas pessoas os sentimentos mais nobres, mais bonitos. Porque a grande esmagadora maioria das experiências, infelizmente não todas, mas a grande maioria esmagadora das experiências são experiências em que a mãe é o colo, é o carinho, é a constância, é o cuidado, é o amor genuíno. Teve uma piadinha aí do dia do advogado que eu achei muito engraçado, assim, só sua mãe e seu advogado vão te defender, mesmo que você tenha culpa, né? Porque a mãe é isso. A mãe é esse acolhimento constante. A mãe é essa representação de quem Deus é, do amor dele, do cuidado dele, da constância dele e da certeza de que, mesmo que você tenha ido muito longe, ele está disposto a te trazer de volta. Eterno nosso Pai, nosso Rei, muito obrigado porque no teu imenso amor o Senhor nos lembra que o Senhor é como uma mãe. Uma mãe que nunca abandona seu filho. Uma mãe que sofre, que tem dores de parto, que dá seu sangue e sua vida para a manutenção, para a criação, para o nascimento, para o desenvolvimento do seu filho. Muito obrigado por ser essa mãe para nós. Muito obrigado porque, como filhos, não importa quão longe nós tenhamos ido, o Senhor está sempre disposto a nos trazer de volta e nos dar uma nova vida. Te imploramos que essa nova vida seja a realidade. E que quando sentirmos que fomos abandonados, ou que estamos abandonados, quem sabe pelas pessoas, pelos amigos, pela comunidade, pela família, ou até por nossas mães humanas, que a gente lembre que o Senhor é uma mãe que nunca nos abandona. O grande eu sou. E a mãe que está sempre disposta a nos receber de volta. Obrigado por isso. Em nome de Cristo. Amém.
Já peguei a espada de papelão, bola, travesseiro, lanterna e pão. Tomei minha está na mão, me deixa me escutar, mãe. Não quero mais ficar aqui. Já fiz as malas pra fugir. Saiba antes de eu sair que eu tô fugindo só pra ouvir você pedindo pra eu ficar. Quem sabe um dia eu vou voltar.
Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça brilhar o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante seu rosto e te dê a paz. Boa semana e até semana que vem. Bom sábado, né? E até semana que vem.